Pessoal, fico me perguntando, né, o que que o governador Dória tem contra os nossos professores e a educação pública no estado de São Paulo? A coluna da Mônica Bergamo aqui, ó, na Folha de São Paulo, traz essa informação. A APOESP, o Sindicato dos Professores, teve que entrar na justiça para pedir o reajuste de 33% para os nossos professores, porque São Paulo está desrespeitando a lei do piso nacional. O salário de São Paulo é menor do que a referência nacional. O piso nacional está em R$ 3.800. São Paulo está pagando 30% menos. E é o estado mais rico da federação, que tem o maior orçamento. Olha o tamanho da negligência com o nosso desenvolvimento e com o futuro do nosso estado. E o mais curioso de tudo isso é que o governador acabou de anunciar um reajuste de 20% para os servidores da saúde e da segurança. Importante isso, apesar das perdas inflacionárias serem maiores, inclusive. Agora, para os professores, ele anunciou um reajuste de 10% somente. Cadê isonomia, governador? Por que tamanho desrespeito com a educação de São Paulo? Eu vou colocar aqui para vocês terem uma ideia da situação, né? Eu fiz até esse levantamento aqui. Olha, em 2020, o governo de São Paulo, para poder respeitar o piso, ele fez um aumento aí de R$ 300 o salário dos professores. E o professor, pessoal, 40 horas semanais, professor de educação básica em São Paulo, a R$ 2.500. Aí, com os R$ 300, estava atingindo o piso nacional. Só que agora a referência do piso nacional mudou. E São Paulo não está cumprindo. Então, para quem não conhece a situação real dos nossos servidores públicos, sobretudo na educação, mas as demais áreas também. Olha lá, ó, 24 horas semanais, educação básica 1 e 2, R$ 1.500. 40 horas semanais, R$ 2.500. Aí coloca os 300, que foi o aumento dado para atingir o piso lá atrás, agora mudou a referência do piso. E São Paulo está descumprindo a lei federal, o estado mais rico da federação. Um absurdo completo. Se você defende a educação e sabe que a educação é importante, passe para frente esse vídeo. Nós precisamos denunciar o governador do estado de São Paulo, que está promovendo aí um desmonte da educação pública e um desrespeito profundo a essa carreira fundamental, que é a carreira de professor e os demais profissionais da educação, né? Porque tem o quadro de apoio, diretor de escola e por aí vai, tá bom? Um grande abraço, fica aqui registrado nossa indignação com essa situação. E a POSP está entrando na justiça, tem o nosso total apoio, estamos estudando isso também para ver se a gente entra aqui pelo escritório com uma ação para fazer com que o piso nacional seja respeitado aqui em São Paulo.